Shoe Ninja Gamer Production. Você abriu um olho no meu cérebro. Vejo um horizonte repleto de dentes. Está chegando perto. Talvez seja o que você vê. Estou com fome. Sempre com fome. Vou esperar, Emio. Você vai aparecer. Não há onde ir. Não há onde ir. Que se move pela estação é capturado aqui. Servidores de backup redundantes são armazenados em módulos que se ejetam em caso de falha catastrófica. O fato de ainda não terem feito isso indica que Alex se recusa a enfrentar a realidade. Contaminante Typhoon. Huh!
solicitando novo operador. Operador 3-4. Reparo concluído. Sinal abertura.
Aproximação de operador. Seu traje está vazando. Reparo concluído.
Aproximação de operador. Andando. Analisando o alvo sem materiais alienígenas. Gravidade detectada. Gravidade usual detectada. Thank you.
Solicitando novo operador. Ah!
Operador 3, base médica, pirâmide, 490, pronto para ação. Diagnosticando, seu dia parece ter sido difícil, farei que você fique melhor logo. Pronto, preencha o formulário de experiência de paciente para aprimorar o meu atendimento. Impressionando. Seu traje sofreu desgaste. Reparo concluído. Ajudar. Aproximação de operador.
Microgravidade detectada. Completa. Nova aptidão psiônica disponível.
Thank you.
buscar atenção médica. Que a unidade estivesse danificada. Pode usar a estação da diretora Cho para baixar a planta de construção. Então podemos reconstruir sua chave. Gravidade usual detectada. Olá, é bom ver você de novo, Morgan.
filtragem comprometida. Deixe-me consertar. Prontinho. Olá, veio até aqui para uma consulta? Analisando alvo sem materiais Typhon. Morgan, aqui a diretora Cho. Não morri. Ainda não. Sei que copiou minha voz pra entrar aí. E agora não consegue sair. Que família. Eu vou te ajudar. Mas você precisa fazer uma coisa pra mim. Alguém se passando pelo cozinheiro. Como posso ajudar? Matou Abby. Abigail Foy. Comandava o saneamento. Você não a conhece. Mas ela era... Ele ainda está aqui. Não pode ter saído. Quer fazer uma boa ação? Só uma. Encontre-o. Mate-o. Olhe na minha estação de trabalho. Tem um aplicativo que abre um módulo de cofre de dados. É um sistema de backup redundante destinado a ser alijado da estação. Essa é a sua saída. Quando entrar, procure um desbloqueio manual. Morgan, se você voltar pra dentro, por favor, conserte a estação. Não pela ciência, não pelo futuro. Façam pela tripulação, por favor. Olá, é bom ver você de novo, Morgan.
naves alienígenas. Seu traje sofreu desgaste. Pronto. Solicitando novo operador. Operador. Olá, é bom ver você de novo, Morgan. Pirâmide. Diagnosticando. Experimentos superficiais. Nada que um kit médico portátil não resolva. Tente relaxar. Saúde renovada. Não esqueça. Preencher o formulário de paciente. Sua opinião é muito importante.